São Paulo é o estado com o maior número de padarias do Brasil, somando mais de 14 mil, o que corresponde a 60% do total de estabelecimentos do país. A repórter Flávia Macedo percorreu o caminho do pão, passando por toda a cadeia produtiva, da padaria ao produtor de trigo. Vamos acompanhar. Eu sei, é difícil resistir a um pãozinho no café da manhã. Se estiver quentinho, saindo do forno, ou aquele tradicional na chapa, então. Eu prefiro pão fresquinho com manteiga, sem ser na chapa. Só o pão com manteiga, bem crocante. Tem que ter um pãozinho, senão o dia não tá completo. Mas para que ele fique assim prontinho para consumo, existe um imenso trabalho de toda uma cadeia produtiva. Nesta reportagem, vamos percorrer o caminho do pão fabricado aqui nesta padaria, na Mooca, na Zona Leste de São Paulo. Essa é apenas uma das mais de 8 mil padarias da capital. No estado, são mais de 14 mil, o que corresponde a 60% dos estabelecimentos no Brasil. Voltemos para o pãozinho. Foi pelas mãos do Fernando que saiu a primeira fornada do dia. O truque é apertar a massa e, se ela não voltar, pode ir para o forno a 200 graus por 40 minutos. Fernando, o segredo de um bom pãozinho está nas mãos do padeiro? Sim, também, mas esse é um dos detalhes, né? A massa tem que estar num ponto certo, a temperatura tem que estar ideal para que o pão consiga se desenvolver por completo e ele vá para as mãos dos clientes com o seu melhor. A farinha que vai no pão também é ingrediente básico para todas essas delícias aí. Bolo, torta e que sonho! A farinha de trigo, ela é um produto essencial para a gente, né? É o produto número um que a gente consegue, que faz a transformação da maioria dos nossos produtos. O Gabriel é a quarta geração de imigrante italiano. O negócio da família começou há 110 anos. Hoje reformada, a padaria ainda mantém receitas italianas no cardápio, feitas pelo bisavô. Esse legado para a gente é muito especial, porque a gente honra a história da nossa família através da gastronomia que os italianos trouxeram lá na época da imigração italiana para o Brasil. Hora de pegar estrada e seguir o rastro da farinha. De acordo com o Abitrigo, em 2021, a produção foi de quase 10 milhões de toneladas do produto. Parte desse volume vem desse moinho na capital paulista, especializado em panificação e pizzas. A primeira etapa é a seleção do trigo que será estocado. Depois vem um longo e cuidadoso processo de separação e limpeza. O grão sobe e desce várias vezes por esses tubos que retiram as impurezas. Em seguida, acontecem a moagem e compressão do grão. Durante toda a operação, a equipe da fábrica e do laboratório analisam amostras no controle de qualidade para que a farinha fique assim, branquinha, como a gente conhece. O presidente da empresa costuma dizer que a farinha conecta. Eu acho que todos aqui vão se lembrar de pelo menos um amigo, uma amiga, um parente que passou a fazer pão, passou a fazer pizza em casa naqueles momentos de enclausuramento, né? Então a farinha cumpriu uma função lúdica, eu diria que até terapêutica, né? Que as famílias se reuniam lá, trancadas naquelas cozinhas e fazendo pão crescer, fazendo pizza. E cumpriu essa finalidade. Seguimos viagem e agora saímos do asfalto para o campo, última etapa dessa linha produtiva. E vamos aos dados da produção de trigo em São Paulo. De acordo com a Abitrigo, em 2022 o estado registrou recorde de 400 mil toneladas. O Rui Ferrari é um desses braços motores da cultura. E para ele, o cultivo do trigo pode ser resumido em poucas palavras. Trigo é uma cultura sagrada. É uma cultura que dá prazer você chegar na propriedade e olhar e falar: olha uma lavoura de trigo. Para mim, é a mais linda que tem. É o alimento do mundo, né? Vamos falar, todo mundo com um pão, ele sobrepassa o dia, né? Viu só? É um longo e bonito caminho de muito trabalho, dedicação e carinho, para que nunca falte o seu pãozinho de cada dia.